documentário sobre Sintra surge pelo facto de não existir nenhum que de facto retrata a natureza de Sintra. Apesar de haverem muitos documentários sobre Sintra, não havia nenhum que desse especial atenção à natureza e principalmente às espécies que habitam na serra. E daí, devido ao facto do nosso trabalho incidir exatamente na divulgação ambiental, achámos que era importante mostrar às pessoas que aqui tão perto, mesmo no meio das pessoas, existe uma biodiversidade surpreendente. Gostei muito de fazer a sequência dos cogumelos, a andar à procura dos cogumelos, escolher as várias espécies, isso deu-me bastante prazer. E também a parte de todas as cenas noturnas deram-me bastante gozo e foi bastante interessante. O maior desafio talvez tenha sido encontrar algumas espécies, principalmente as espécies mais noturnas. Tivemos alguma dificuldade, pronto, encontrá-los. E também a filmar alguns locais sem pessoas, porque uma vez que se entretém tantos visitantes, às vezes acaba por ser difícil encontrar aquelas horas. Principalmente os carnívoros, acho que foram essa que eu consigo identificar como mais complicadas. Mesmo assim, mesmo a parte dos insetos, da vaca loura, acabou por ser alguma. Tivemos alguma dificuldade e, obviamente, se não tivéssemos tido a ajuda um bocado a Parques de Sintra, teria sido muito complicado encontrar esta espécie. Escrever o documentário numa só palavra é difícil, mas talvez surpreendente, porque penso que as pessoas vão ficar, de facto, surpreendidas com o que vão ver e com tudo o que vamos conseguir mostrar no documentário, que eu acho que a maior parte das pessoas desconhece. Retrata bem, de forma resumida, os principais pontos de Sintra. Foi um sítio perfeito, indicado para se ver um filme destes e para estar integrado, porque tinha uma banda sonora das rãs fabulosa e que se confundia com o barulho dos pássaros, achei fabuloso. Achei muito fabuloso. Notava-se pela energia das pessoas que estavam, de facto, a sentir aquilo que era este local e aquilo que eu acho que o documentário queria passar, que era essa energia e essa magia, acho que ficou completamente perfeito em sintonia. Uma questão de convicção, terei que dizer a águia, mas já fiquei espantado com a variedade toda, com o escarvelho, com os próprios peixes que existem aqui nos rios, que eu não fazia a mínima ideia que existiam. Mas talvez a águia, por uma questão de convicção. De um ponto de vista técnico e narrativo, a maneira como a câmara é utilizada para nos contar a história do que existe aqui em Sintra é muito enriquecedora. Um documentário mesmo que eu aconselho a qualquer pessoa que não conheça Sintra, que não tenha a oportunidade de vir cá em pessoa, em primeira mão, conhecer a serra. Adorei o documentário, achei que estava lindíssimo, planos lindíssimos sobre Sintra. Conheci um sítio que achava que conhecia bem e que afinal não conhecia assim tão bem. Adorei a experiência, foge do típico espaço comercial que as pessoas estão habituadas. Adorei vir aqui, ser aqui porque eu já estive aqui noutras ocasiões e gostei muito. Preferi que fosse aqui do que numa sala fechada, sem dúvida. A espécie que eu mais gostei foi o vaca loura. Principalmente, acho que gostei mais pela forma como foi filmado. Acho que foi mais por aí. Adorei ver os pormenores e aspectos daquele inseto que eu nunca pensei ver. Adorei.